E para encerrar o Band de Cidade de hoje, vamos mostrar um amor incondicional entre pai e filho. Em Campinas, aos 6 anos de idade, em meio ao tratamento de câncer, o Gabriel se tornou inspiração e ensinou o pai a ver a vida de uma forma mais leve. Quem vai contar essa história para a gente é o Carlos Giacomelli. A amizade entre pai e filho geralmente tem laços fortes. No caso do Ederson com o Gabriel, a parceria é cada dia maior. Há 3 anos, o operador de máquinas teve a pior notícia da vida. Após um ultrassom realizado na perna em que sentia dores, Gabriel, com apenas 6 anos, foi diagnosticado com câncer. Infelizmente, ele foi diagnosticado com um câncer, rabdomiossarcoma, e a gente começou essa batalha aí contra essa doença. Foi a pior notícia da minha vida, sem dúvida nenhuma, e já faz 3 anos essa batalha que a gente tá correndo contra o tempo e contra tudo. Para mim, sem dúvida nenhuma, é uma coisa que eu nunca imaginava, é uma dor muito grande. Da gente tentar contar para as pessoas elas não vão conseguir imaginar o que é. Somente estando dentro da situação é que a gente vai saber realmente o que é isso aí. A cumplicidade entre os dois só cresceu. Aqui no Centro Infantil Boldrini, onde Gabriel faz o tratamento, fica evidente a conexão dos dois, um ajudando o outro, desde a primeira injeção até na hora de raspar o cabelo. Inclusive, um cortou o cabelo do outro para enfrentarem juntos todo o processo. Tem fé e tem esperança que isso vai passar logo e para a gente voltar à normalidade. Gabriel, que também tem os cuidados da mãe e o carinho da irmã mais nova, está na terceira fase do tratamento. Uma luta cansativa, mas sempre com muita força, que fez o pai Ederson enxergar a vida de uma forma mais simples. A maior experiência minha é que a gente é igual, todo mundo é igual. Toda classe social, todo, seja rico ou pobre, a gente não sabe o dia de amanhã. E a gente vai ter que passar por isso e, se Deus quiser, vamos vencer mais essa fase. E nessa parceria pai e filho, o aprendizado vem dos dois lados. Gabriel me ensina muito mais do que eu a ele, sem dúvida nenhuma.